um prazer para nós da Federação Tradicionalista Gaúcha do Planalto estarmos realizando esse nosso primeiro encontro nacional da tradição gaúcha do Planalto Central, o nosso primeiro ENATIE, que foi realizado com o apoio da primeira região tradicionalista, do CTG Querência Formosa, aos quais a Federação muito agradece. Além das nossas entidades tradicionalistas, tivemos o apoio da Câmara Municipal de Formosa, da Prefeitura Municipal, da empresa Charrua e do Colégio Visão, que todos também estão apoiando a este nosso evento. Eu convido para que se dirija aqui à frente o nosso presidente da Federação Tradicionalista do Planalto Central, senhor Antônio Amaro da Silveira, o nosso primeiro vice-presidente, senhor Antônio Ademar, e o nosso segundo vice-presidente, senhor Wilson Porto. Convido também o nosso presidente da CBTG, senhor Dorvílio Caldeirão, que está nos honrando com a sua presença neste nosso evento. Convido o coordenador da primeira região, senhor Juliano Cortez Grema, o coordenador da segunda região, senhor Diego Fontana, o nosso patrão anfitrião, senhor Sérgio Velker, que neste ato representará todos os patrões. Nós tivemos a grata satisfação de receber uma mensagem do governador Marconi Quirino, que foi encaminhada ao nosso patrão, senhor Sérgio Velker, patrão do CTG Querência Formosa, que eu estarei fazendo a leitura após eu convidar as autoridades locais para que se dirijam a... Convido, representante do o governador do estado de Goiás, senhor Marconi Quirino, o senhor Luiz Humberto Gomes, que é diretor da Saneago. O secretário de Cultura, que representa o prefeito Pedro Ivo, o senhor Werner Patrick. Presidente da Câmara Municipal de Formosa, senhor Rogério Martins. O secretário de Agricultura do município, senhor João Janir. O senhor Genedir Ribas, vereador do município de Formosa. O senhor Itamar Barreto, suplente de deputado estadual, e o senhor Rui Rubens, presidente da Associação dos Artistas de Formosa. Como esse evento, o nosso primeiro ENATIE, é o Encontro Nacional da Tradição Gaúcha no Planalto Central, representando todas as nossas prendas, tanto do nosso Brasil como um todo, eu convido a nossa terceira prenda do Rio Grande do Sul, Maíra, para que também se posicione aqui à frente. Eu peço uma salva especial de palmas, muito especial à Maíra, que se veio lá do Rio Grande do Sul para estar aqui conosco prestigiando este evento. A seguir, faremos a execução
do nosso hino nacional brasileiro, da letra de Joaquim de Osório de Estrada e a música de Francisco Manuel da Silva, pela nossa banda municipal.
Ouviremos agora o hino sul-grandense com a letra de Francisco Pinto de Fontoura e a música de Joaquim José de Medanha. Eu quero dar as boas-vindas mais uma vez
porque assim a gente fez hoje de manhã, fez ontem no baile. É um orgulho muito grande receber todos vocês de diversas cidades. Temos delegações que fizeram 700 quilômetros para vir aqui nesse primeiro Enatê e nesse grande baile, nesse grande fandango que se realizou ontem à noite aqui com o Grupo Serranos. Quero agradecer a presença de todas as autoridades. O CTG é uma casa tradicionalista e está à disposição dos senhores sempre que necessário, até porque a gente sabe que a contrapartida sempre é verdadeira e assim a gente faz essa parceria com os órgãos públicos, empresas privadas e ao nosso quadro social e tradicionalista no sentido geral. O nosso CTG está à disposição dos senhores, como esteve ontem, está hoje e amanhã. Eu quero que todo mundo faça nessas 48 horas ininterruptas aqui a nossa sede, façam a extensão da casa dos senhores. Portanto, dessa forma, eu não tenho a menor dúvida que todos vocês estão se sentindo à vontade e vão continuar se sentindo à vontade, porque isso é o que reza os estatutos de qualquer CTG em qualquer parte do mundo que ele esteja estabelecido. No mais, eu quero que todo mundo tenha um grande dia de sábado, um grande dia do domingo e também, quando forem fazer o retorno dos seus lares, também tenham uma boa viagem de volta. Muito obrigado. Boa tarde a todos, boa tarde a todos. E agradecer ao patrão, ao CTG, pela oportunidade, ao amigo Tito ali, ao meu Tito. A nossa banda, que é centenária, esse ano tem 5 anos, está aí um dos nossos maiores patrões mundiais. Eu queria dizer, não ter recebido, é que a comunidade gaúcha tem colaborado muito com a cidade de Formosa, em todos os sentidos, principalmente no sentido cultural. Com vocês, aprendemos a gostar dos corpos, Simão Lopes Neto. Com vocês, aprendemos a gostar das danças. Com vocês, aprendemos a gostar da música, que deixei com o Deus, Regina, de Diego da Bahia. E hoje podemos dizer que todos nós juntos formamos uma cultura só. E em nome do prefeito Pedro também, eu gostaria de dizer que esse mês está sendo criado para a Câmara Municipal um projeto que institui o Sistema Único de Cultura, o Sistema Municipal de Cultura. Esse projeto é o que vai reservar 1% de todo o orçamento público da Prefeitura Municipal para atividades culturais. E com determinação do prefeito Pedro, ele me pediu que ele vai com a comunidade da UTI, que você pedir, para que a agenda, o calendário de vocês, que você mandou para o filho, em todos os eventos, também ele para ser apaixonado pelo mundo. Obrigado, até a próxima. Prezado Sérgio, pela realização do primeiro encontro nacional da tradição gaúcha no Planalto Central, primeiro Enatê, receba meu forte abraço e calorosos cumprimentos extensivos à Prefeitura de Formosa e a todos os amigos gaúchos, familiares, descendentes e demais participantes desta bela festa destinada a comemorar os 20 anos da Federação Tradicionalista Gaúcha do Planalto Central. Admiro e parabenizo o movimento tradicionalista gaúcho por preservar a identidade cultural do povo gaúcho, cultivando suas raízes e valores mais profundos por todo o Brasil, sem deixar de reconhecer as manifestações populares características de outros brasileiros. Envio minhas saudações e congratulações a toda a família do CTG Querência Formosa, como votos de vida longa e felicidades a todos. Com um abraço fraterno do governador Marconi Pereira. Para algumas palavras. Uma boa tarde a todos. Em breves palavras, quero aqui cumprimentar toda a comunidade gaúcha, cumprimentando o presidente da Federação de Tradições Gaúcha, o Canal Central, o senhor Amaro, a sua esposa, cumprimentando.
mestre CTG, meu querido amigo Serginho, cumprimentando os dois, sigam todos cumprimentados, as autoridades aqui presentes. O governador Marcão, querido, que determinou que viesse aqui para trazer, conforme foi suas palavras já ditas e lidas, para dizer a todos vocês o carinho que nós temos pelo povo gaúcho. Entendemos muito bem a importância do desenvolvimento do nosso estado, do desenvolvimento do Planalto Central com a vinda desta comunidade para a nossa região. Viver em harmonia com esta cultura nos traz uma satisfação muito grande, onde hoje sabemos que goianos e gaúchos são casados e construindo família, e assim faz uma sociedade em pleno harmonia de convivência e harmonia cultural. Nós, o governo de Goiás, através do senhor governador Marconi Perillo, estamos à disposição de todos vocês, de toda a tradição gaúcha, para dar continuidade a este emblemático desenvolvimento da nossa região. Contamos com todos vocês, da mesma forma, em Goiânia, estamos à disposição de todos. Eu, pessoalmente, como gaúcho, como formosense, como amigo de vários gaúchos aqui em Formosa e aqui em Cristo, está à minha disposição, meu gabinete, a todos vocês em Goiânia, na Saneago, e assim está também o Palácio do General, através do nosso governador, Marcão Perillo. Uma boa tarde a todos, muito obrigado pela oportunidade. Saúdo nesse momento o presidente da Federação Tradicionalista Gaúcha do Planalto Central, Antônio Amaro. Saúdo as autoridades mencionadas no protocolo desta sessão. Saúdo a diretoria da Confederação Brasileira da Tradição Gaúcha presente neste ato. Saúdo os patrões presentes, todas as autoridades que se fazem presentes nesse momento e todos quantos nos assistem nesse momento. Para nós é uma satisfação muito grande estarmos aqui, pois esse evento, esta festa, é um sonho nosso desde a época que nós éramos presidente da federação, mas que não se realizou. E hoje, graças a Deus, esta semente desabrochou, esta semente está vingando. Então, quero desejar parabéns a esta diretoria da federação que trabalhou juntamente com os patrões para que realmente acontecesse esse encontro, pois era sonho e hoje se torna realidade. Parabéns a eles e desejamos que este evento venha produzir muitos frutos, todos os anos ele possa se repetir, juntar todos os tradicionalistas, todos os amantes da tradição, para que o nosso tradicionalismo possa frutificar, possa ir, então, realmente aos últimos recantos desse nosso Brasil. Então, desejo a todos muitas felicidades, sucessos, que o Patrão Celestial abençoe a cada um, para que realmente esse evento se concretize em todos os seus pormenores, em todos os seus eventos. Então, a todos, meu muito obrigado, parabéns a todos e uma boa tarde a todos também. Convidar aqui à frente a nossa comissão avaliadora do nosso Festival de Danças Tradicionais, Menino, Juvenil, Adulto e Veterano, que é composta por o senhor Tony Cid Pereira, que é o diretor artístico da CDBG e estará julgando a interpretação artística. O senhor Luciano Fleck, que estará avaliando a harmonia em conjunto. O senhor Luiz Geraldo Silveira, que avaliará a correção coreográfica. E Márcia Rudi, que é responsável pela avaliação do musical. A quem eu peço, por favor, também uma salva de palmas a esses
participando desse nosso Elatia. Quero também apresentar aos senhores o senhor Ivo Benfato, que é diretor cultural da Confederação Brasileira de Tradição Gaúcha e será responsável pelo enfoque cultural, e o senhor José Tesmo, diretor campeiro da CBPG, que fará o enfoque na sua área do curso de Juiz da Campeira, que estará acontecendo hoje e amanhã. Convido, por favor, o Tesmo e o Benfato para que se dirijam até aqui. Quero também convidar o senhor Martinho Terres Damasco, diretor de esportes da CBPG, que ministrará oficina de solo durante o nosso encontro esportivo. Hoje, pela manhã, nós tivemos uma reunião de patrões da federação e os diretores também já foram todos apresentados, e nós temos a grata satisfação desse nosso evento da federação contarmos com um número de aproximadamente ao todo, fora os quatro que eu citei, mais pessoas nossas que fazem parte da confederação, nós temos aproximadamente 10 diretores da CBPG prestigiando este nosso evento. Isso é muito importante e fortalece muito também a nossa federação. Muito obrigada aos senhores mais uma vez. Passo então a palavra ao nosso presidente Antônio Amaro da Silveira. Boa tarde a todos. Gostaria nesse momento de saudar as autoridades, o representante do governador, o representante do prefeito, o secretário, como os vereadores, nosso presidente da CBPG, demais membros da diretoria da CBPG. Uma saudação especial à nossa prenda de leite do Rio Grande do Sul, prestigiar o nosso evento. Os diretores da federação, patrão Sérgio, sua esposa, demais membros da patronagem do Grande Formosa. Senhores patrões, demais gaúchos, gaúchas e admiradores das nossas tradições se encontram aqui presentes. Como falou o presidente da CBPG agora, essa ideia já vem de alguns anos. Não é de hoje. Essa ideia nós trabalhamos junto quando ele era presidente da federação e eu era seu vice-presidente. Pensamos diversas vezes em realizá-la e hoje, pela graça do Patrão Celeste, nós estamos aqui nesse momento abrindo esse evento. Nossos agradecimentos especiais ao Tenente Formosa, que nos possibilitou a realização desse evento aqui. E esse evento sendo realizado em Formosa, ele é muito importante, pois aqui em Formosa, para quem não sabe, nasceram os primeiros contatos com o CTG de Buritis e deram origem à criação da nossa federação. Eu gostaria de cumprimentar a todos, desejar sucesso nas diversas áreas para podermos atender da melhor forma possível. Sei que o evento poderia ser maior, poderia contemplar outras atividades, mas que no momento não nos foi permitido. Prometemos que para outra oportunidade, para a próxima oportunidade, nós procuraremos ampliar o leque de apresentações, de manifestações. Mas, da forma que nós podemos realizar hoje, nós já nos sentimos
imensamente satisfeito de poder estar dando início ao primeiro Hebratia. Esperamos que em próximas oportunidades nós tenhamos um conhecimento maior e tenhamos representações de outros estados, mas esse é o primeiro passo. Eu acho que o primeiro passo foi dado e agora é seguido com um passo firme para a concretização desse nosso objetivo. A todos vocês que estão aqui, desejamos sucesso, um excelente final de semana, que possamos conviver aqui fraternalmente e acima de qualquer competição. O nosso objetivo é o congraçamento. É estarmos juntos aqui, podemos trocar um abraço fraterno, um abraço amigo com todos os companheiros. Sucesso a todos, muito obrigado e está aberto o primeiro ano. Muito obrigada, presidente. E eu pediria que essas palmas que foram batidas agora ao nosso presidente possam também ser expandidas à nossa esposa do nosso peitor padrão, Serginho, que está sendo responsável pela nossa cozinha, pela nossa alimentação. Acho que por isso que a Rosinha não está aqui conosco, mas ela merece o nosso agradecimento. Como também, eu peço uma salva de palmas ao José Luiz e a Bete, proprietários do Colégio Visão, que estão proporcionando a todos que quiseram ficar alojados aqui do lado esse belo espaço. Que a gente, a partir desse exemplo da Vida Formosa, tão próximo, a gente possa também estar tendo um alojamento tão próximo. Eu agradeço a todos e que o espírito personalista se mantenha aceso em nossos corações, que o Patrão Celestial guie os nossos trabalhos para que todos os objetivos sejam alcançados e possamos aproveitar da melhor forma possível este momento de integração dentro da nossa federação. Quando estamos atendendo aos anseios de muitos integrantes da nossa federação que sempre clamavam por mais eventos além do FEGARP e do encontro esportivo e solicitava uma formação campeira. Agradeço as que se puseram aqui à frente e vamos então dar início à nossa programação.